Já a seguir vamos conhecer o Martim Freitas e a família. Antes disso, fica aqui com um pequeno brilho. Meu nome é Martim Freitas, eu tenho 6 anos. Eu gosto de fazer finta, espaço, remates e também gosto de fazer cuecas e também fazer chapéus. Também gosto de brincar e jogar com amigos. Eu gosto do Ronaldinho e do Alfonso. Meu amor é na camisola, é jogar a bola. Acabámos de conhecer o Martim Freitas e o Martim já está aqui ao meu lado. Olá, Martim. Olá. Estás aí com um penteado espetacular. Tu és muito giro. Já te disseram isto muitas vezes, não já? Já. Yeah. Yeah. Olha, vou-te pedir para seres tu a apresentar quem nós temos aqui no nosso sofá hoje. Quem são estas duas pessoas que estão sentadas ao teu lado? Conta-me. É o meu pai e o Fábio. E como é que se chama o pai? É o Filipe. É o Filipe, pois é. E o tio e o Fábio? Sim. Pois é. E eles costumam andar sempre contigo, não é? Sim. Sim. Nós estávamos a ver aquelas imagens e tu assim já vestido à Sporting. Tu já jogas no Sporting? Já. Yeah. Quantos anos é que tu tens? 6. 6 anos. E já tens um jeito para a bola, por aquilo que eu percebi, muito bom. Eu sei. Sim, mas não é só de bola que tu gostas. Também gosto de fazer outras coisas. Outras coisas? Tu disseste ali algumas coisas. Eu quais sei. É que são essas coisas? Relembra lá. Gosto de brincar com os meus amigos, gosto de brincar da escola. Uhum. Gosto de fazer tudo com os meus amigos. Posso brincar... Eu jogo às escondidas com os meus amigos. Tu gostas de jogar às escondidas? Eu. Ah, eu também gosto muito. Isso é muito giro. E tu também tens muitos amigos? Sim. São assim... São... À noite tem mais e do dia tem alguns. À noite tens mais? Sim. É nos treinos? Hã? Ou não? Hã? É nos treinos que tu tens mais amigos? Sim. Sim? Tenho muito. É? E tu gostas muito, muito de jogar futebol. É o que tu mais gostas também na vida? É. Gosto muito de jogar à bola. Jogar à bola, mas porquê? Porque é o meu favorito, aprendo mais pós o 8. Ah, pois tu tens 6 anos e para quem não sabe, lá em casa tu já jogas nos sub 8. Sim. Com meninos mais velhos do que tu? Sim, tenho 8 anos. Mas e tu não achas isso difícil? Não. Não? Não. Mas estás ali e passas por eles na mesma. Aquelas fintas de que tu falas e aqueles passos que tu fazes também são ali muito direitinhos, mesmo com meninos mais velhos. Sim. Sim. Mas fala um bocadinho com o papá. Também? Sim. Mas olha, esse dedo que te falta aí... E ainda não deixa muito em muito tempo. Eu sei, mas vai nascer, tu sabes disso, não sabes? Eu sei, já nasceu este hoje. E vais ficar... Quer dizer, tu és lindo. E vais ficar aí com os dentes lindos e maravilhosos, vais ver. É normal agora, não é? Sabe. Tu és tão gira. Filipe, olá, obrigada por estar aqui connosco. Há pouco víamos naquelas imagens o seu filho já vestido com o equipamento do Sporting. O Sporting surgiu na vida do Martim aos 4 anos, não é? Sim, mais ou menos. Foi muito cedo. Como é que andou nas vistas? Como é que isso aconteceu? Assim, ele foi parar ao Sporting. Ele ainda não tinha idade para entrar em nenhum clube, não é? Porque ele ainda só tinha 4 anos. Ainda tentei contactar o Porto na altura para ver se o aceitavam para... Porque vocês são lá de cima do Norte. Sim. Então um colega meu, que para lá connosco, também tem um filho que joga lá no Alfenense, em Sporting, não é? É, jogava. Alfena, sim. Alfena, exatamente. É. E ele, pronto, ele viu o Martim e achava que ele já tinha alguns pormenores para a idade que tinha, e então falou lá com as pessoas do Alfenense para o verem, não é? Uhum. E foi assim, ele foi lá e... O primeiro treino que ele fez, pronto, o treinador na altura disse logo... Ficou logo? Sim. Sem dúvidas. Ele disse logo que tudo dependia de mim, se eu queria levar ou não, não é? Mas que eles queriam que ele fosse. E pronto, e a partir daí, o coordenador que era na altura o Paulo, não é? O Machado, sim. Forçou para que o Sporting, quando viesse cá em observação lá em Alfeira, não é? Nesse sentido, que o vissem, não é? E pronto, mal o viram, convidaram logo para ir ao Cochete. E a 10 de dezembro, né, tinha ele 4 anos e meio, ofereceram-lhe a bolsa total de Sporting até agora. Até agora? Hã?
estás com uma sorte, mas também é muita qualidade tua, que eu sei. E por isso mesmo, agora vamos, antes de falarmos com o tio, que eu sei que é o treinador do Martim, não é? Sim. O Fábio. Vamos primeiro aqui a uma pequena reportagem que nós fizemos precisamente com o Martim, para percebermos melhor a vida dele. Aos 4 anos foi contratado pelo Sporting. Aos 6 não se cansa de ter a bola nos pés, mesmo quando não está a treinar. Estamos em Irmesinde, no Porto, para conhecer a casa e a vida do Martim Freitas. O que ele gostou mais foi quando veio para aqui para o parque e começou a jogar com os meninos. E pronto, ignorou as balizas e isso, e a partir daí foi aqui. Quando o Martim não está a treinar, vem para aqui. Sim. E quando não está em casa, se tiver mau tempo, claro que não é no ambiente. Claro, se estiver a chover. Agora, se não estiver a chover, se tiver assim um tempo que seja razoável, vimos sempre para o parque. Se o futuro de Martim passa pelo futebol, Filipe Freitas não sabe. Não quer impor pressão ao filho. Tem apenas uma certeza: ver Martim feliz. Eu vejo o futuro um bocado dia a dia, né? Porque uma pessoa não vale a pena sonhar. Sim, é bom sonhar e ter objetivos, não é? Mas os objetivos devem ser diários. E assim, eu sei que. O futebol é muito injusto, é tal situação que muitos tentam e poucos conseguem. A vida dá muitas voltas. O Martim hoje é bom e destaca-se pela idade que tem, mas um dia mais tarde pode uma lesão, ou gostar de fazer música, ou de ser bombeiro, né? E nós não podemos prender ou obrigar a fazer uma coisa que ele não quer. E isso é o mais importante de tudo, ele chegar ao fim e dizer: estou feliz. A família de Martim Freitas abrimos as portas de casa para ficarmos a conhecer um pouco mais sobre a vida da criança que sonha um dia fazer do futebol profissão. A equipa do Amor à Camisola foi bem recebida pela família Freitas. Os pais de Martim desde cedo perceberam o talento do filho para o futebol. Mais ou menos tinha 1 ano e meio, já brincava muito com a bola e já queria só a bola. Eu neste momento não lhe inculto nada, só mesmo ele fazer aquilo que gosta. Ele quer ir jogar futebol, a gente vai com ele. Agora não sou uma pessoa de incutir só o futebol, não. Pelo contrário, incuto-lhe também outras coisas, mas ele só quer futebol. Ele gosta muito de jogar com mais velhos, porque os mais novos não têm, não lhes dá aquela pica. Martim é nome de promessa e o Anso promete estar atento ao que o futuro lhe reserva. Que grande pinta! Gostaste de ver ali? Gostei. Gostaste? Gostei. Estavas mesmo giro. Olha, agora já podes ir para o pé do papá, porque ele veio para aqui para o pé de mim para conseguir ver melhor esta reportagem da nossa Fernandinha. E daquilo que eu consigo reter, daquilo que vocês dizem, aquilo que vos interessa aí muito, também acho que quando os pais têm jogadores de futebol, filhos que querem muito ser jogadores de futebol, o que importa aqui mesmo é que o seu filho seja feliz, não é? Essa é a ideia e a mensagem principal, não é, Filipe? Claro, porque o futebol é uma incerteza muito grande, não é? Fala ali, é muito injusto, muitas vezes o mundo complicado. Até a vossa primeira reportagem com o Tiago, penso eu, ele teve 11 anos na formação e viu, foi... O Tiago Pires esteve aqui na segunda-feira. Sim. E viu, a vida dele mudou. Eu tinha um futuro, não é? As coisas podem mudar muito de repente, por isso é que eu gosto de pensar, claro, devemos ter objetivos e cumpri-los diariamente, que é para. Mas ele é que sabe, ele é que decide o que ele quiser fazer que lhe faça feliz, como a minha filha, por exemplo. A Daniela que está lá atrás, não é? Sim, o que eles quiserem é. Que lhes faça feliz, é para aí que vamos. Uhum. Agora falar aqui um bocadinho com o tio, que é o treinador do Martim. Exatamente. Há quanto tempo é que mais ou menos já treinou o Martim? Treino o Martim há 1 ano. Na academia, contudo sempre o acompanhei desde pequenino a brincar, não é? Porque é isso que eles fazem nesta idade, é brincar. E é isso que toda a gente tem que incutir a estas crianças que são apaixonadas por futebol, a brincadeira. Porque, como o Filipe estava a dizer, é um mundo injusto. E então, enquanto eles tiverem o pensamento que o brincar é o mais importante, aí vão ser felizes e conseguem chegar ao alto rendimento, que é o objetivo destes meninos. Na verdade, os pais ainda não são muito exigentes, Fábio? Ou já há aqueles... Demasia. Que já querem muito. Infelizmente, já são demasia. Eu costumo dizer que é mais injusto o futebol juvenil do que o futebol sénior. Porque o futebol sénior, os adultos sabem-se proteger, sabem-se defender. As crianças não. E, infelizmente, a bancada, os que são neste momento, são os pais, porque não existe outro género de público. Vivem os sonhos deles, que não conseguiram realizar, e querem que os miúdos realizem por eles.
Infelizmente, em Portugal principalmente, daquilo que eu conheço, ainda não tem tido que o desporto tem que ser uma forma de lazer, uma forma de divertimento, e que eles tiverem talento realmente e gostarem de trabalhar, gostarem de treino, vão chegar ao auge. Mas não, os pais olham para estas crianças e muitas já pensam, se calhar está aqui o meu rendimento futuro. Infelizmente, né? Por isso é que é preciso ter muita sorte nos treinadores que apanha, nos pais que têm. Claro, a base familiar é importantíssima, a formação também é importantíssima. Sem dúvida nenhuma. Mas e como é que se consegue manter a isenção, Fábio? Porque é da mesma família, do Martim, não é? Como é que é? Treinador e tio ao mesmo tempo? É estranho. Inicialmente foi difícil. Nós tivemos que ensinar ao Martim que quando eu estou com equipamento de treinador, é o Mister. Okay? Quando estou sem equipamento, é o Fábio, é o tio, dependendo da forma que ele me chama. E uma vez que nós estávamos na rua e ele ouviu alguém me chamar Fábio, e disseram, não podes chamar Fábio, que ele está com o equipamento do Sporting. E ele tem dessas coisas. Mas a nível de ser imparcial, é fácil. Acho que quando nós gostamos de futebol, e eu adoro futebol, sou apaixonado pelo futebol, eu olho para aquelas crianças todas iguais. Eu quero que elas todas consigam atingir os seus objetivos, sejam a nível desportivo ou não, porque acho que na formação não podemos só estar a formar atletas, mas também pessoas. Exatamente. E mulheres, que agora também já há muitas meninas a jogar futebol. Também temos meninas, exatamente. Tu tens amigas, meninas, também jogam futebol contigo? Já. Já? Quem? A Valentina. A Valentina joga e quer ser sempre à baliza porque ela. Ela vai à baliza? Então tens de marcar golos à Valentina. Eu sei, já marquei. E consegues? Consigo. Boa, mas ela também gosta de jogar com rapazes, porque cada vez mais há muitas meninas a jogar à bola, não é? É. E tu gostas de jogar com meninas? Gosto. É fixe também. É. E como é que é ter o tio Fábio como treinador? Conta-me lá. Eu ensino-me a jogar a bola como é o Mister. Eu ponho ícones para ensinar qual é a coisa que nós fazemos. Uhum. E tu fazes sempre tudo direitinho como ele manda? Sim. Sim? Sim. E tu não o chamas tio nos treinos? Não. Não? Tu sabes a diferença? Sim. Como é que é? Fábio. E nos treinos? Mister. Nos treinos, como é que é? Mister. E em casa? Hã? Em casa? Em casa? Em casa? Em casa não. É o Fábio, não é? Fábio. Sim. É o tio Fábio. Sim. Sim. E vamos falar um bocadinho dos teus jogos. Costuma ir muita gente ver os teus jogos, papás de todos os meninos. Sim. E eles portam-se bem na bancada? Portam-se. Sempre? Sempre. É? Sim. Ainda bem, não é? Porque há muitos papás que às vezes não se portam assim lá muito bem. Sim. Nós tentamos sempre afastá-los dessa pressão. Como é que é, pai? É porque o pai também está aqui naquela questão. Sabe que o seu filho tem talento, quer que ele aproveite esse talento, mas... se ele quiser de facto fazê-lo, claro, mas sim. Depois também há esse outro lado dessa necessidade muitas vezes está a olhar para mim tão fixamente, essa necessidade também de tentar manter ali a pressão calma, ainda tens 6 anos, ainda muita coisa pode acontecer. Eu afasto muito da pressão. Eu, por exemplo, eu tenho um truque que é depois dos jogos ou dos treinos, não é? A coisa que eu lhe pergunto sempre e unicamente é se ele se divertiu. Ele diz sempre que sim, não é? Faça um jogo bom ou mau, que ele ainda nem percebe muito bem isso, não é? Mas mesmo que eu veja que ele, se ele fizer um grande jogo, que às vezes ele faz coisas que até eu fico a olhar e penso como é que ele fez aquilo, digo-lhe essas coisas e digo que ele fez bem. Agora, por exemplo, num jogo mau, que ele nem tem muito bem, ou ando ali um bocado perdido porque não é uma criança, não é? Anda ali um bocado às vezes a brincar. Só lhe pergunto se divertiu e para onde é que quer ir de tarde, por exemplo, se quer ir ao parque, se quer ir buscar um amigo. Tento-lhe logo tirar ali o mundo de futebol. E não é só futebol na vida dele, isso é muito importante, não é? Não, eu tento sempre que ele faça outras coisas. Tento tirar de casa, porque ele em casa só pensa em PlayStation. Pois, já sei, tu jogas muito a PlayStation. Mas estou muitas vezes na rua com ele, lá no jardim, e foi aí nesse jardim que ele aprendeu muita coisa, que até o Sporting notou isso quando o viu a primeira vez. E eu queria saber, com o Martim, quem é que são os teus jogadores assim favoritos, aqueles que tu gostas mesmo muito de ver? Gosto do Bruno Fernandes, gosto do Neymar, gosto de todos. Pois, tu gostas assim de muitos que têm assim toque de bola, mas porquê o Bruno Fernandes? Conta-me lá. Porque eu gosto,
Faz muito voos de longe, de perto, gosto muito dele. É por isso que eu pergunto se eu gosto ou não. Eu gosto. Gostas muito? Gosto. Então, olha, vou-te dizer para vir aqui ao pé de mim outra vez. Anda cá. Porque esta não dá, mas eu tenho ali uma coisa que eu quero que tu vejas muito na televisão. Pode ser? É assim muito especial. Alguém te quer deixar uma mensagem. Vamos ouvir? Sim. Vamos a isso. Olá, Martim. É para te mandar um grande abraço. Para te dizer que estou muito feliz por saber que sou um exemplo para ti. Deixa-me muito honrado. E para te mandar também muitas felicidades e para que continues com esse teu sonho. Continues a lutar. Lutes sempre pelos teus objetivos e pelos teus sonhos para que um dia os possas concretizar. Um grande abraço. Quem era? Era o meu amigo. Era o teu amigo. É o teu amigo, sim. Até porque ele mandou esta mensagem porque ficou muito feliz de saber que tu gostas dele e que tens o sonho de ser assim, um grande jogador como ele. Era o Bruno. Viste? Sim. Sim. Estás feliz? Estou. Olha, pensa assim, o Bruno também está daquele lado. O que é que tu lhe queres dizer? Eu gosto muito dele, também gosto muito dele, também. Eu também gosto e eu gosto dele e por isso é que eu vou lá ver como é que ele está ou não. Exatamente. Fica aqui essa mensagem tua para o Bruno, agradecer ao Bruno também a gentileza. Fizemos aqui este pequeno mininho para o seu filho, porque eu sei que o Martim gosta, sabemos todos que o Martim gosta muito do Bruno. É muito bom. Obrigada pela vossa presença. É um gosto. Eu espero que de facto continuem a incutir aqui bons valores ao nosso Martim, para ele ser um grande jogador de futebol, mas um grande ser humano. Sim? Sim. E agora vamos fazer aqui uma pequena pausa. Já voltamos ao nosso Samuel à camisola. Eu já volto também ali mais daqui a pouco à Paula, mas para já, pausa e até já. Nós apresenta O Amor à Camisola. Um amor que nos une. E que nos liga ao Canal 11. Nós, patrocinador oficial do Amor à Camisola, dá as boas-vindas ao Canal 11. Desse nosso Amor à Camisola, antes de passarmos aos nossos próximos convidados, só agradecer à família do Martim Freitas, que tão gentilmente deixou aqui uma camisola para toda a equipa e também um cachecol. E agora sim, eu disse no